Olá pessoal, sejam bem-vindos no canal. Olha que delícia que eu vou fazer para vocês hoje, gente. Olha aqui que salgado maravilhoso. Esse aqui é o salgado mais vendido que tem, né? Esse salgado aqui, como eu tenho costume de falar, vende igual água, né? Se vende sozinho, que é muito bonito, muito saboroso, um dos melhores salgados que existem aí para vocês venderem, né? E ganhar seu dinheirinho aí, né? Que é importante vender e ganhar dinheiro, né? E para fazer para lanche também, por que não fazer em casa para a família? Então vamos lá, a receita. Então vamos começar aqui pela massa, né? A gente vai precisar aqui de 300 ml de água, uma água bem morninha. A gente vai fazer uma massa bem básica, bem simples, né? E barata. Vamos colocar aqui cerca de 100 ml de óleo, mais ou menos aí meio copo desse americano, né? Um copinho comum que todo mundo tem em casa, né? Vamos usar aqui 3 colheres de sopa de açúcar. Isso aqui dá uma qualidade impressionante na massa, gente. É muito bom e ela não vai ficar doce. Vamos colocar aqui meia colher de sal. E agora com fermento granulado aí, o fermento para pão, né? Vamos colocar uma colher de sopa. Essa colher de sopa, ela equivale aí mais ou menos a 10 gramas, né? O pessoal tá pedindo bastante aí para me falar as gramas do fermento. Ela equivale mais ou menos 10 gramas. Não é bem certinho, não, mas é mais ou menos isso aí. Vamos misturar aqui um pouquinho e já vamos com a farinha de trigo. Vamos colocar a farinha de trigo aqui e amassar até dar o ponto. A massa ficar bem durinha, a massa tem que ficar bem durinha mesmo para o salgado depois não murchar. Às vezes, se o salgado murcha aí depois que tira do forno, você não sabe por quê. É a massa mole, gente. A massa mole faz muito isso. Então a gente tem que colocar bastante farinha para ficar bem durinha. Depois eu vou falar aqui exatamente a quantidade de farinha que eu usei. Estou terminando aqui de dar o ponto à massa. Essa massa ela não precisa sovar, é só dar uma amassadinha assim do jeito que eu estou fazendo aqui e já está bom, não precisa sovar. Eu usei aí exatamente 600 gramas de farinha de trigo, então ficou uma massa bem firme, uma massa boa. Então, vamos deixar ela aqui dentro da bacia, vamos tampar com um pano e vamos deixar aqui descansando pelo menos por 10 minutos para a gente começar a fazer os salgados. Bem, a nossa massa descansou, olha o quanto ficou grandona, bonita, né? Então vamos tirar ela aqui da bacia, fofinha. Uma massa excelente. Então vamos jogar aqui uma farinha para ela não pregar na bancada. Vamos farinhar e vamos esticar ela. Vai ficar comprida. Uma massa muito macia, muito fácil de trabalhar com ela. Sempre bastante farinha, né? Que facilita demais para a gente abrir. E vamos precisar aqui de um rolo e vamos abrir ela para ficar comprida. Bem comprida. Aqui a gente faz vários salgados de uma vez, né? Se começou a ficar ruim para abrir, é só virar. Vira e farinha. Lembrando que não adianta pôr força, né? Para abrir massa, massa é jeito. Vai devagarzinho com ela. Porque senão ela cansa, aí fica mais difícil de abrir. Então, porque eu nem estou colocando força no rolo, é só abrindo devagarzinho mesmo. Começou a ficar ruim, tiramos ela. Salgado mais fácil que existe de fazer, né? Qualquer pessoa vai conseguir fazer esse salgado aqui, mesmo quem nunca fez na vida um salgado, se seguir direitinho aqui, vai conseguir fazer e vai ficar ótimo. E a massa já está bem grandona. Aqui já está bom. Vou mostrar aqui a espessura para vocês. Cerca aí de 3 milímetros. Agora ela aberta desse jeito, eu vou deixar ela descansar aqui por pelo menos uns 3 minutinhos. Se a gente cortar ela agora, ela encolhe. Como acabou de abrir, se você cortar, ela encolhe todinha. Então vamos deixar ela descansar aqui um pouquinho, os salgados ficam perfeitos, todos do mesmo tamanho, para não encolher de jeito nenhum. Vamos aguardar um pouquinho. Bem, aqui já descansou um pouquinho, então vamos acertar a massa. A gente tira essa borda, que geralmente essa borda ela fica mais grossa e também fica irregular. A gente quer ficar bem certinho, então a gente tira aqui com o cortador, junta essa massinha aqui, depois a gente embola ela e faz novamente. Vamos tirar aqui também essa ponta aqui. E vamos pegar aqui nossos recheios, né? Vamos colocar aqui.
Vamos aqui usar o apresuntado, né? E a mussarela. Então vamos colocar os apresuntados, as fatias, o sentido aqui comprido, né? E vamos colocar bem pertinho. Você deixa aqui apenas um espaço mínimo aqui pra gente cortar. Colocar bem pertinho mesmo, que aí rende bastante aqui a massa. Vamos colocando. Vamos colocando. Sempre a gente coloca o apresuntado primeiro. Vamos chegar esse aqui mais para cá que está ficando longe. Sempre o apresuntado primeiro, porque se você colocar o queijo primeiro, o queijo vai pregar todo aí na massa e nem mal vai notar que tem queijo. Então a gente coloca o apresuntado primeiro para o queijinho ficar dentro. Agora vamos passar o molho. Eu não vou acabar de fazer da massa toda ali porque a minha forma é bem pequena. Eu vou fazer só o que cabe. Esse molho eu comprei ele pronto. Eu compro embalagens grandes aí que eu acho bem prático e sai barato, né? Esses molhos são bem baratinhos, então compensa. Mas se quiser fazer o molho, a gente pode fazer o molho também, né? Antigamente eu fazia muito molho, mas com o tempo foi surgindo essas latas de molho, esse chassi grande de molho aí, que sai bem barato, quase não compensa mais fazer, tanto que é prático, a gente ganha tempo, né? E vamos colocar aqui em todos, a gente não coloca molho demais, um pouquinho mesmo, uma colher rasa, né, em cada um deles aqui. Depois eu vou mostrar para vocês como assar, como preparar para assar, né? O pessoal me reclama muito aí nos comentários, né? Lá no Instagram também, que vai assar o salgado e o queijo sai tudo, principalmente aqui o joelho, né? Ele tem uma facilidade muito grande de sair o queijo de dentro. Mas isso aqui, gente, é só questão de você saber preparar ele para assar e a forma correta de assar, que não vai sair nada desse queijo aqui de dentro, mas não vai sair nada mesmo. Vamos colocando aqui o queijo todo em cima. Vou tirar aqui essa borda, que eu não vou usar ela agora. E agora vamos acertar aqui a outra parte, né, da massa. Aí você vai medir aqui, ó, deixa mais ou menos dois dedos e corta a borda que sobrar ali, ó. Mais ou menos aí dois dedinhos. E juntamos aqui com a outra massa. Essa massinha aqui é só pelotar ela de novo assim. E colocar na bacia lá e tampar com o pano. Depois a gente abre ela novamente. Agora vamos cortar. Aqui é a importância da gente deixar descansar um pouquinho antes de fazer, ó. Ele praticamente não vai encolher. Se você acabar de abrir a massa e cortar, ele vai encolher bastante, seu salgado vai ficar feio. Então deixa descansar um pouquinho. Eu deixei aí por uns 2 minutos, ainda está encolhendo um pouquinho, ó. Se eu tivesse deixado mais, mas aqui é o suficiente. Se encolher só um pouquinho, não vai dar problema, não pode encolher muito. Agora vamos dobrar, pegar, dobrar até no, na ponta aqui do queijo, ó. Dobrou aqui, que dá mais ou menos a metade, você dobra novamente com cuidado para não danificar o salgado. O salgado tem que ficar bonito, perfeito assim. Esse aqui, ó, pegando ele com muita força, ele vai deformar. Então dobra, faz uma dobra aqui até lá na borda do queijo, que é a metade, e dobra novamente. Aqui o salgado vai ficar todos iguais, não vai dar aí diferença. É um salgado de um jeito, outro de outro, outro de outro. Então não vai acontecer isso. Vai ficar tudo certinho. Olha quanto vai ficando bonitinho. Vamos virando. É um capricho, né, que a gente deve ter para o salgado ficar bonito, né? As pessoas primeiro comem com os olhos, né? Então a gente sempre fala isso aqui. A pessoa olha, está aquele salgado caprichado, bonito. A pessoa tem certeza que aquilo foi muito bem feito. Foi feito com cuidado, né? E certamente vai estar saboroso. Olha o quanto ficou perfeito. Então, praticamente iguais. Eu vou pegar aqui a forma. A minha forma é bem pequena. Ela tem 30 centímetros a 5, 23 aqui na largura. Vamos ver se vai caber, né? Vamos colocando assim. Vou arrumar um jeito aqui de caber todos. Colocar aqui três assim,
Vamos ver se vai caber os outros aqui. Essa forma está untada, gente, tá? Untada para não pregar. Acabou ficando um de fora, não coube todos, mas eu vou fazer da outra pontinha de massa e aço junto com esse aqui separado. Agora a gente vai deixar aqui descansar por alguns minutinhos aqui, pelo menos 3 minutinhos. Então vamos preparar nosso salgado para assar. Eu tenho aqui gema de ovos, né? Vamos desmanchar elas aqui, bater um pouquinho. E vamos pincelar. Bem pincelado. Que vai ficar bem bonito. O ovo está bem amarelinho, a gema está ótima, então vai ficar um salgado bem bonito. O cuidado que a gente vai ter para ele não vazar o queijo vai começar aqui agora no preparar para assar. Depois, quando tiver levar para o forno, eu vou mostrar para vocês que lá é que você tá ter que controlar para não sair o queijo, mas a gente tem que começar a preparar aqui agora. Se você colocar esse salgado no forno do jeito que ele está aqui, ele não vai ficar um salgado bonito, porque ele precisa descansar mais tempo, ele precisa de crescer um pouquinho, o joelho precisa crescer. Isso ajuda para não vazar o queijo. E se ele crescer muito, ele vai ficar parecendo um pão, vai assar e depois vai murchar e vai ficar todo enrugado. Então tem que ter um tanto certo, você não pode deixar ele crescer demais, é só um pouco mesmo. Eu depende muito da temperatura e do dia. Se for um dia quente, você não pode deixar crescer por mais do que 10 minutos. Se o dia tiver frio, pode deixar mais de 10, né, uns 15 minutos. Agora a gente vai pegar aqui fatias de queijo. Você corta fatias de queijo do tamanho do salgado e vamos colocar por cima. O que que vai ajudar esse queijo? Qual que é o sentido de colocar esse queijo? Ele tem 3 motivos para colocar ele. Primeiro, que vai ficar gostoso, vai ficar ótimo com esse queijinho em cima. O segundo, que vai ficar bonito, né? Seu salgado vai ficar bonito. E o terceiro é para ajudar o salgado não queimar. A gente vai colocar ele no forno muito quente para não sair o queijo. Lá na hora eu vou explicar para vocês. Como a gente vai colocar num forno muito quente, esse queijo aqui vai proteger o salgado não queimar por cima. Agora vamos aguardar pelo menos 10 minutos aí, como eu disse, né, para ele dar uma pequena crescida, porque hoje o dia está até moderado aqui, não tá? Não vai demorar muito para crescer não. Bem, nossos salgados já descansaram aqui por cerca de 10 minutos, né? Hoje está um dia moderado aqui, não está muito quente nem frio. Então 10 minutos aqui foi o suficiente. Veja o quanto ficou bonito, ele não cresceu demais. Então vamos levar para o forno. Meu forno já está aquecido, eu vou mostrar para vocês aqui. A temperatura está alta e bem alta mesmo. Está próximo aqui aos 300 graus, são os 280 graus. E está ligado no máximo na parte de baixo e o máximo na parte de cima. Então esse salgado ele tem que ser assado em forno quente, bem quente. Porque senão o queijo vai sair mesmo. Se você for assar no seu fogão convencional a gás, se for um fogão fraco, ele vai sair o queijo. Mas se for um fogão bom, que tem um forno bom, potente, ele vai conseguir assar sim. Você só deixa esquentar pelo menos uns 15 a 20 minutos antes para ficar bem quente mesmo e coloca. E fica por perto, porque queima com uma facilidade muito grande. Então vamos ficar aqui pertinho que assa super rápido. E não tem perigo de ficar cru por dentro. Ele vai ficar assadinho, porque não tem muita massa. A massa é pouca. Então ela assa fácil. Vamos aguardar então. Bem pessoal, nosso salgado já está assado. Olha que maravilha de salgado. Vocês imaginam o quanto esse salgado está cheirando. Está cheiroso demais. Olha que beleza de salgado. Não vazou nem um pouquinho do queijo. Ó. Vou mostrar para vocês. Vou tirar outro aqui. Ó. Nadinha. Não sai nadinha do queijo. Ele só começa a mostrar as pontinhas aqui. Assadinho por baixo. Maravilhoso. Simplesmente maravilhoso. Olha. Salgado fofíssimo. A massa fofinha. Uma
Delícia de salgado, gente. Esse salgado fica muito bom. Esse salgado aqui é um dos melhores salgados que existe para vender, né? Esse aqui vende demais. Esse aqui é só você colocar e vender, porque além de bonito, saboroso, é barato, né? Esse salgado aqui você pode vender a R$4 cada um, que é um salgado grande, um salgado bonito, e pode vender a R$4. Não precisa de vender mais, porque sai bem barato. Essa receita aqui rendeu aí 12 salgados, né? 12 salgados, um tamanho bom. A gente gastou aí 600 gramas de margarina, 12 fatias de presuntado e 12 fatias de mussarela, né? E um pouquinho de molho. Você pode calcular isso aí que vai te dar 100% de lucro, né? Então é muito bom para vender. Então vamos partir um aqui para a gente ver, né? Vou pegar um aqui, deixa eu pegar uma faquinha aqui, vou cortar aqui. Vou cortar aqui para a gente ajudar a gente, para a gente rasgar aqui. Vou rasgar ele aqui para vocês verem. Deixa eu virar para frente. Olha aí, que beleza de salgado. Queijinho tá todo aí dentro, não sai nadinha. Esse aqui é o jeito de assar, né? Eu não falei, né, o tempo, né, que ficou no forno. Ficou aí exatamente por 7 minutos no forno. Assa bem rápido e vocês vejam que não queimou, né? Só assadinho por baixo, ó. 7 minutos apenas. Se você deixar ele por muito tempo, ele sai o queijo. Se deixar aí 15 minutos no forno, forno frio, ele vai sair que não fica nadinha do queijo dentro. Mas dessa forma, assar rápido, não sai. E o queijo em cima protegeu para não queimar o salgado, né? Mas dá para fazer sem o queijo em cima também. Então vamos àquela hora que eu tanto gosto, né? Que estou aqui esperando, que esse aqui, gente, é um dos meus prediletos de salgado. Esse salgado aqui eu como ele desde quando era criança e nunca enjoei desse salgado, porque ele é muito gostoso, é uma delícia. E a pimentinha tá aqui, né? Que não pode faltar de jeito nenhum. E nesse salgado aqui, comer ele sem pimenta, gente, eu tenho certeza que é pecado, viu? A gente não pode comer ele sem pimenta, não. Vamos tacar pimenta aqui sem dó, gente. Vamos tacar, é muito mesmo, porque eu tô com vontade demais de comer esse salgado aqui. Vamos lá. Gente, mas que salgado gostoso, que massa maravilhosa, massa fofinha. Eu tenho certeza que eu como uns 3 salgados desse aqui. Se eu aguentar a pimenta que tá queimando demais, tá queimando demais, né? Tá muito bom, tá muito gostoso. Vou tacar mais pimenta aqui e comer mais, que tá muito bom. Maravilhoso, olha o queijinho. Esse queijinho aqui, muito bom. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não vá embora sem o joinha. Dê o joinha. Fiquem todos com Deus e até o próximo.